cidadão angolano saiba os órgãos competentes para dirimir tais conflitos, que é o Sítio-Geral, a Procuradoria-Geral da República, e por sua vez depois poderá chegar aos tribunais que dará para mim possível. Cassimuna. Novamente aqui, só respondendo o ilustre Mário Aragão, nós devemos concordar e discordar, né, se faz parte da sociedade democrática e livre. Mas o problema que o Mário Aragão é que me faz pensar que ele é um angolano que anda com os olhos abertos, mas não vê nada. Ou só vou dizer aqui no Mário Aragão, o nosso sistema judicial não funciona. E se funciona, funciona para quem tem dinheiro. O Mano está nos dando a dizer que não, devemos passar num processo legal, óbvio, legal. Será que nós temos a possibilidade de fazer isso? Eu pergunto aqui no Mário Aragão, retoricamente, se eu só acabar o ponto. Nós não temos, porque quando nós temos um juiz... Quando temos um juiz que diz, não está mais sinal, se você não pedir desculpas, você não vai sair, enquanto a lei já lhe permitiu sair. Nós não temos lei, nós temos homens que fazem leis por conta da sua vontade. Meu irmão, é o seguinte, é dizer que o...